Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal. Meu nome é Rodrigo Lacerda e eu sou da Disque Recuperar. Vocês lembram que no vídeo anterior, a gente fez a troca do teclado do Acer e no final a gente descobriu que tinha líquido derramado no M2, no SSD M2 dele. E quando eu conectava, cara, o negócio não era reconhecido pela BIOS, né? E aí acabou que o que era para ser um vídeo bacana, de sucesso, finalizou ali bem triste, né? Porque o que acontece? Esse cliente, ele vai querer as informações dele, né? E aí não era reconhecido pela BIOS nem nada e tal, aí finalizou. Beleza. Ainda estou no mesmo dia aqui, tá? E fiz uma análise aqui e vou mostrar para vocês uma coisa. Mas antes de começar, você já conhece o site da Disque Recuperar? Se você tem interesse em enviar seu equipamento para reparo, recuperar os dados de seu pendrive, baixar os cursos da Disque Recuperar ou encontrar outros cursos na área de manutenção, fazer downloads de pacotes de esquemas elétricos, BIOS, board views, entre outros, acesse agora www.disquerecuperar.com.br. Ó, seguinte, pessoal, continuei mexendo nele aqui, tá? Limpei mais e tudo mais. E aí eu fiz um teste que foi o seguinte: de repente você também vai precisar fazer esse teste em algum determinado momento aí da sua vida. Que é o seguinte: eu desparafusei, né, novamente aqui, o M2. Eu levantei ele, só encaixei, não parafusei. Liguei a máquina, continuou do mesmo jeito. Já era se esperar, né? Aí eu notei que o seguinte: quando eu colocava ele aqui, ele meio que não desce direito, até desce, mas essa parte, deixa eu tentar mostrar para vocês, essa parte aqui, ó, ela atrapalha, cara, a encaixar o M2. Ó, essa parte de plástico, cadê? Aqui, ó. Ela atrapalha muito. Quando você coloca ela e você encosta, aqui está mostrando que está encostado, né? Mas se você puxar ela levemente para o lado aqui, para o lado, deixa eu tentar explicar isso melhor para vocês. Se você puxar ele levemente mais para o lado plástico aqui, ó, encostar ele aqui, o que acontece aqui na frente, ó, no conector, é que ele dá uma leve saidinha do lugar dele. Uma leve saidinha do lugar, tá? Isso faz com que alguma coisa acaba esquentando, entrando em curto aqui. Alguma tensão entra, né? Em algum lugar que não devia. Basicamente é isso, tá? Então, eu fui mexendo aqui, colocava e olhando e tudo mais. Até que eu consegui deixar ele dessa forma aí, ó. Que tá aí agora, tá? E pra minha surpresa, surpresa, essa foto não funciona. Eu passo cada vergonha aqui. E pra minha surpresa, vamos ver, ligou ou não? Tem que ligar o bichinho. Ele tá só na bateria por enquanto. Ligou? Tá ligado. Só não sei por que que ainda não deu a imagem, mas ele tá ligado. Deixa eu colocar a fonte, porque daí fica mais fácil a gente descobrir isso. Mas ele tá ligado, o LED tá azul. Aqui tá tudo perfeito. Vamos pressionar de novo o botão. O que que foi? Tá com vergonha, hein? De aparecer? Meu Deus. Vou pressionar e segurar ele para desligar ele por completo, então, porque eu tinha só baixado a tampa. Agora eu vou ligar ele de novo. Ligou.
Vai dar imagem, assim como vocês viram, e tá lá, aguarde. Ele conseguiu acessar sim o HD, tá? O SSD no caso. Deixa eu ver se ele continua esquentando do jeito que ele estava. Ele continua esquentando do jeito que ele estava, tá? Continua esquentando bastante. Vou pedir para reiniciar meu computador. Vamos ver. Provavelmente deve ter. Aqui eu não sei. Eu não sei se trabalha tão quente assim, tá? Mas pode ser que, devido a ter fechado ali aquela parte que molhou, né? Pode ser que alterou algum componente, alguma coisa. Eu vou explicar para o cliente. Ah, entrou. Graças a Deus. Nem acredito, tá? Entrou. E eu vou explicar para o cliente que ele vai precisar, né? Se eu fosse ele, né? Eu já iria preocupar em estar removendo os dados dele, porque pode acontecer, colocando no HD, os principais dados. Ele tem um HD que continua usando, mas se caso vinha a dar algum problema, ele pode estar trocando o SSD, tá? O que acontece é que aqui a gente não vai conseguir testar o teclado. Eu quero testar com vocês para a gente poder finalizar essa etapa toda aí. Então eu vou colocar aqui no meu em pé. Tá, apareceu o e-mail da cliente, mas tudo bem. Isso não vai ser um problema, não. Ó, coloquei no meu em pé. Vou reiniciar ele. Vou pressionar F12. Lembra que a gente liberou o F12? Ó, ele vai ligar de novo. F12. Ah, ele não entra no meu IP. Meu IP não é. Meu Deus do céu. Eu sofro, hein? O Rodrigo sofre muito, coitado. Eu quero trocar esse boot para apertar o F2. Para Legacy. Será que eu consigo? Ó, e agora lá e vai aparecer o HD, quer ver? Ó, pelo menos é para aparecer. Tá aqui, ó. A data, tá vendo? Que é o SSD M2. Então, beleza. Agora aqui, ó, deixa eu ver se eu consigo, cara, fazer ele ficar Legacy também. UEFI. Só tem a opção de UEFI. Tem que tirar esse boot seguro, mas eu não consigo. Não consigo tirar o boot seguro dele. Tá. Então eu vou fazer melhor, para não ficar enrolando, eu vou pegar a senha dele. Eu acho que eu até sei de cabeça, hein, essa senha, porque ele me falou recentemente. Eu vou tentar ela. Se caso. Peraí, o que é isso aqui? Ok. Se caso eu não conseguir com a senha que eu mais ou menos imagino que seja. Aí eu entro em contato com eles e pego. Mas eu acho que na, não, na conversa que eu tenho. Na conversa. Pera lá. Calma lá. Calma lá. Calma lá. Na conversa que eu tenho. Enquanto ele está entrando aqui. Ó, já entrou. Deixa eu bater aqui a senha. Deixa eu ver se vocês estão vendo. Estão nada, né? Vou bater a senha aqui. Vamos ver se é o que eu estou pensando que é. Bem-vindo, tá rodando, mas eu não sei. Eita. Deixa eu conferir aqui. Deu certo. Era isso mesmo, tá certo. Beleza, então. Agora a gente pode testar o teclado dele. Olha aí. Olha aí. Windows 11, né? Esse aqui é o Windows 11. Confesso que ainda não passei o meu para Windows 11. Não estou tendo muito costume com Windows 11, não.
Então, não estou muito familiarizado, não. Bloco, ó, bloco de notas. Vamos testar aqui, ó, o teclado dele. Olha aí. E eu vou digitar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, zero, traço, mais backspace. Mais de novo. Q, W, E, R, T, Y, U, I, O, P, acento, vai estar duas vezes, e colchetes. Enter. A, S, D, F, G, vou voltar no F, tá? Vou lembrar das minhas aulas. Quem é que fez aula? Quem é que fez aula de datilografia? Não é aula de digitação, datilografia. A primeira aula de datilografia é A, S, D, F, G, F. E aí depois você passa para a sua outra mão aqui, ó, que seria CLKJHJ. Fiz muito isso. Vamos lá. Uma barra aqui. Z, X, C, V, B, N, M, vírgula, ponto, ponto e vírgula. Maiúsculo aqui, vamos ver se deu. Fixa, deu. Tab, deu. Shift, deu. Beleza. Tecla do Windows, funcionou. Espaço, funcionou. É isso. Os principais estão funcionando. Agora aqui, ó, no, vocês não estão vendo, né? Agora eu vou aqui na parte numérica, tá? Num lock aberto. Já está apertando lá, ó. Deixa eu fazer assim. As setinhas aqui também estão funcionando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tracinho, o que que é isso aqui? Mais num lock, tá bom? Beleza, é isso. Bom, pessoal, é isso. Deu tudo certo, graças a Deus, funcionou. Nossa, cara, eu terminei aquele vídeo bem assim chateado, tá? Bem chateado mesmo, mas eu vou falar para o cliente para ele tomar cuidado com esse SSD dele aqui, tá? Para ele já remover esses arquivos. Eu não sei se ele tem, o que que ele tem aqui, tá? Para ele não ficar muito confiável, não confiar tanto nesses arquivos dele aqui. Beleza? Data aqui também tá errada. Depois eu vou trocar para eles. Ok? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem gostou, deixa o like. Não se esqueça aí de se inscrever no canal, ativar o sininho para que toda vez que sair um novo vídeo você seja notificado. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Agora a gente pode terminar esse vídeo mais feliz, né? Até mais.